agora eu tô Tô aí com mais um vídeo, sim, cara. Vai. Pera aí, já deixa o like, se inscreve no canal, segue nossas redes sociais. Eu tô vendo do lado aqui, ó, da Julinha. E hoje aí, ó, por esse ladrão, todo mundo aí, ó, salvinho aí, ó. Nós vamos tirar aí, ó, Vitor. Vitor, você é que equipe? É ladrão? E o Natan é polícia. Ah, não, então não, quem não, ganhar aí vai escolhendo as pessoas, pai, mano. Vai. É, Joaquim Impor e pai. Pai. Joaquim Impor. Pai, pai. Esse daí não tem meu pai. Eu sou pai. Vai. Eu calco tu limpa. Olha quem. O Luca vai ser o último. Impor. É. Julinha. Não. O que eu vou fazer? Olha só a paisagem. Vai. Cri. Esse aqui, tem nome esse aqui, ó. Tem nome. O Guilherme aqui, vai. É eu, Lucas e o Guilherme. Vixe, Maria. Calma. É, o Calma. Calma. Aqui, ó, o bichão aqui, ó. Vixe. Ah, é? Eu sou o primo. Colocar o menor aí, vai. Menor do pó. Esse aqui? Agora fudeu, que ele é ruim. Tem mais um. É o primeiro. Ele para. Então, é nós aqui, ó. Ó, eu sou polícia. Os caras aí, ó. E os caras ladrão ali, ó. Nós tá lascado. 2, 4, 6, tá certo, pô. Tem que ter 6 em 1 e 5 no outro. Tem 11 pessoas, tá certo, vai. Tem 11 pra 1, 2. Nossa, mano, o outro. Pô, cala a boca, você nem estudou nas férias, você sabe que ô, você não fez alô lá aí, não, seu jumento. Tem 6 ladrão e 5. E quantos que tem aí, ô? Moleque burro, mano. Fechou aí, meu time. Bora lá pra cima. Bora. Ah, eu achei que ela vai. Se ela pintar do nada, que ela parou. Conta até 10. É, e outra regra, hein? Conta até 10. É. Bateu já era. Bateu no ombro já era. Tá bom, vai. Vem aqui, menor. Menor. Ô, menor. Vem aqui, ó. 5, 10. Aí, triscou já era, hein? 5. Não, calma. Conta. Vai. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Vamos na moto.
furou um pneu. Furou um pneu. Já era! Ah! É, Vitor! Já era! Quer pegar a câmera? Quer pegar a câmera? Foi aí? Nossa, velho. Será que dá pra vir por aqui? Eu vou cair aqui. Hã? Não tem trilha aqui? Nossa, quase cai ali. Nossa. Cadê os caras? Aonde? Isso. Os caras vão cair ali. Calma aí que eu vou gravar. Vai então. Ai, caralho. Ah, mentira, velho. Vai dar merda eu aqui, filho, com essa bike. Como? Ai, cara, que nós vai pra uma fuga. Já era, filho. É. Vamos ficar descansando naquela rosinha ali. Olha meu pé, como tá a ave, Maria. Aqui é lama, velho. Tá vindo? Cadê? É, eu tô escutando também. Filho, desce aí, não vai descer não, filho. Não, não pode se esconder não, velho. Ah, é? Bora lá, então. Vixe. Só vai. Tá.
lavar os pneus, cara, isso assim. Meu Deus! Meu Deus! Ah! Meu chinelo! Perdi meu chinelo! Ah! Meu chinelo! Que? Meu Deus do céu, velho. Vamos voltar, velho. Não, é, então volta você. Eu vou sair lá na rodinha. Tá lá só uma hora. Não, vamos lá então, vai. Ué, você já tá na merda. Ah, mano, olha isso. Quem mandou você passar aqui? Olha o cantinho aqui. Só no asfalto. Olha aí, ah, não, velho. Ah, não. Hã? Você é louco isso daqui? Fudeu com a bike, viado. Fudeu comigo. Mano! Que porra é? Ele tá rindo aqui nervoso. Mano!